Fala cambada! Mais um videozinho aí se iniciando no canal, né? E aqui quem vos fala é o Felipe. Aqui nesse canal eu falo para vocês um pouquinho, tento passar para vocês um pouquinho do que eu sei, tá bom? E hoje eu faço resumão das perguntas que tiveram no canal durante a semana. Então, se você tem alguma pergunta, se você quer saber alguma coisa do seu carro, do seu Rondinha, deixa nos comentários, enche de comentário aí, que assim que eu posso eu vou vir aqui e vou responder. Mas agora eu estou elaborando todo fim de semana eu respondo algumas perguntas da galera aí do canal, as dúvidas que você tem, se você adquiriu seu carrinho agora, o primeiro contato com rondinha, tem gente que já é rondeiro já antigo, então assim se é o primeiro contato, pegar junto, que eu vou passar para vocês de maneira mais fácil. Aqui eu tento passar a linguagem mais fácil para todos e todas aprenderem, tá bom? A única coisa que eu peço nesse canal aqui é o seguinte: se inscreve no canal, dá o teu like, deixa nos comentários aí que assim que eu posso responder a todos, tá bom? Já tem uma galera aí que tem meu Instagram, tem meu e-mail. Eu deixo aqui embaixo aqui, ó, na descrição do vídeo, o meu e-mail e meu Instagram. Quem quiser entrar em contato comigo, vai lá sem problema algum. Tem a galera que eu respondo, não tem esse problema, tá bom? Então agora eu vou começar a ver aqui as perguntas, tá? Vamos lá. Emerson Marques, ele tá perguntando aqui, ó, quantos KM dura o fluido do câmbio. O certo é trocar de 40, 40 mil. Ah, Felipe, mas tem gente aí que trocou com 100 mil. Faltou sorte. Deu sorte, pode dar problema. Se der problema num câmbio desse, você vai gastar aí no papo de uns 30 mil. Você fazendo, você não vai achar a peça. Então você vai ter que chorar no autorizada. Então, ou você vai comprar de um ferro velho. Vamos tomar cuidado. Acho que o litro do desse óleo aí tá 125 reais. São quatro litros. Vale a pena ter uma atenção. Nesse fluido aí de câmbio. Se você puder botar o original, vai ficar 100%, tá bom? Essa aqui foi a pergunta do Emerson, Emerson Marques, tá bom? Vamos para outro. Vicente Miranda botou assim: Bom dia, Felipe. Tem uma CRV 2010, a traseira parece uma escola de samba, o que será? Então, CRV com traseira fazendo barulho. O amortecedor, só se tiver estourado ali, o batente, pode ser que, que esteja mais. Ali atrás ele tem uma barra estabilizadora e duas bieletas. Se aquela buchinha da barra estabilizadora tiver com folga, faz barulho. Se a bieleta tiver com folga, faz barulho também. Então, leva no seu mecânico de confiança aí ou na sua autorizada, pede para dar uma olhada lá. Provavelmente deve ser um dos dois. Porque essa RV não é um carro tão característico de dar esses tipos de probleminha aí de barulho na traseira. É muito difícil, então assim, para acontecer, Se só amortecedor estiver estourado, show. Bieleta ou as buchas ali do estabilizador. Dá uma olhadinha aqui Pode ser uma dessas daqui, tá? Pode ser outras coisas, tem outras buchas lá. Tô te falando o que pode mais simples, né? Mas quando o mecânico levantar, ele vai ver o que, que é lá, tá bom? O Robson Pinheiro botou assim para mim no outro vídeo. Acho que você se equivocou nas instruções aí, amigo. Como você escreveu. Como já escreveram nos outros comentários, falando aqui sobre o. como estacionar o seu carro automático, né? Como escreveram nos outros comentários, estacionou o carro é pé no freio, coloca no neutro aciona o freio de mão, tira o pé do freio, então coloca em parque. É isso aí mesmo. Não tem, tem mistério, Robson. É isso aí. Se eu falei algo diferente, galera, me desculpa. Mas o Robson está aqui, está falando certinho. Mas eu tentei passar lá o máximo possível. De repente eu posso ter falado sim alguma coisa, mas se prestar atenção lá, tá certinho. Robson, valeu aí pela pergunta, valeu aí pelo também. Se eu estiver errado, galera, se eu estiver equivocado, vem aí, Felipe, tá equivocado aí, tá falando besteira aí. Pode vir aí que, ó, sem problema algum. A gente tá aqui para aprender, valeu? E obrigado, Robson Pinheiro. Tá aí, tá respondendo. Você tá certíssimo. Depois eu vou dar uma, uma verificada lá no vídeo, ver se eu falei algo a mais ou algo a menos, tá bom? Vamos embora, vamos para outro. Álvaro Alexandre, Alcave. Ele tem um... Tem um new fit 2010 Está com barulho no pedal de embreagem Uns estalos Eu acho que o pedal muito alto Dá uma trepidação Tem como deixar o pedal mais baixo? Vamos lá, Álvaro Fit 2010 Pedal de embreagem estalando Tem que trocar aquele cilindrozinho ali do pedal Tá bom? Tem como deixar mais baixo? Não tem como deixar mais baixo Trepidando Dependendo da quilometragem aí Já vai ter que fazer a sua troca De embreagem Esses carros aí tem uma média de 70 mil quilômetros, a 100 mil quilômetros já tem que fazer essa embreagem, tá bom? É igual aí tem quem tem um HB20. HB20 com 100 mil já tá dando pau. E o HB20 é pior ainda, que quebra um parafusinho ali na, no braço dele, que é onde pega ali o, o garfo da embreagem. Ele quebra um parafuso, meu irmão, um BO danado. Então, assim, a pessoa gasta um dinheiro a mais justamente daquele parafuso ali, por conta daquele parafuso ali, né? Cada carro tem seu BO, tá? Então, ó, estala no pedal. Trocar o cilindro primário, não tem como abaixar e provavelmente você tem que dar uma olhada na sua embreagem que se ela tá trepidando é porque ela já tá na hora de ser trocada. Valeu, obrigado pela pergunta aí, Álvaro. Vamos lá. Anderson Alvarenga, fala Felipe. O câmbio da HRV 2018 é o mesmo procedimento? Isso aqui eu tava falando sobre a troca do fluido do CVT, tá bom? Então vamos lá, é o mesmo procedimento. Será que posso adicionar o óleo com o bujão do nível aberto? Assim quando chegar no nível, paro de adicionar o óleo. O certo, como, como o, onde, onde coloca óleo, é em cima. E o, o nível é aqui embaixo. O nível, o bujão de nível, tem que estar tá fechado. Vai colocar o óleo e depois você abre ele. Porque pode ser que você coloque óleo e a hora que você colocar, como é um próximo do outro, o óleo vai, ó, vai vazar ali. Então o procedimento é: colocou o óleo, tirou o bujão, desceu, drenou até nivelar. Parou de vazar, nivelou, fechou, show de bola. Simples e fácil, sem mistério, tá bom? Tá aí, mais uma perguntinha do Anderson Varenga. Muito obrigado tá pela pergunta e vamos embora para próxima. Vamos ver aqui. Reginaldo, falando aqui sobre a cambagem da CR-V traseira. Ele levou em algum lugar e cobraram R$ reais para fazer esse tipo de cambagem. Na Honda não faz. E eu já passei o vídeo aí, é... Reginaldo, tem um vídeo aí certinho para fazer. Infelizmente, a gente Leva, leva o carro aí fora aí, a galera que leva o carro aí fora sofre com isso. E é tão simples, cara: é só levantar o carro, afrouxar os parafusos, levantar o carro, apertar a ele em cima, abaixou, fez a cambagem. Não tem, não tem mistério, mas a galera gosta de fazer mistério para ganhar o dinheiro aí de vocês, tá bom? Realmente na Honda não faz alinhamento se o carro tiver gás. Dependendo da Honda, o carro não faz nem revisão, só faz a primeira, depois não faz mais, tá bom? Então, galera que tem rondinha aí que pensa em colocar gás. Fique ciente que se depois coloca gás, fica um pouco mais difícil de você conseguir colocar o seu carro na ronda de novo, na autorizada, por conta do gás. Tá? João Gomes, ele botou assim: brother, eu sei que você não vai falar mal da Honda. Mas o HRV 1.5 turbo tem defeito crônico. E outro, 1.8. Me ajuda aí, meu amigo. Vamos lá. Não, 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 não tem como. Não tem o que falar mal da ronda. Carro é excelente, espetacular. Mas é o seguinte. Se tiver algum problema crônico, se tiver alguns problemas que venha a virar mais pra frente, eu vou, se cair no meu colo, eu vou passar pra vocês de boa. Mas, como é um carro novo, é um motor novo, é uma mecânica nova, até agora a gente não pegou nenhum defeitozinho, nada crônico. Dá 1,5 turbo. Já 1,8, o que dá o um probleminha ali, mas não é no motor. É aquilo que tá sempre aí, é aquele esticador ali da correia que vibra. São coisinhas bobas, sabe? Um banco ali do HRV que dá esse barulhinho, mas é normal. Já tá bem melhor. Já peguei essas HRV 2022. Já tem algumas que já não tem. 2021 já não vem mais com esse barulho. Já está bem justinho. Tem ainda algumas que tem, tá? mas já melhorou bastante. Então, assim, os carros estão excelentes, tá? Qualquer um que você pegar aí, se você for, tá, tiver, estiver pensando em adquirir um, pode adquirir, que você não vai ter dor de cabeça. Lógico, não vai comprar um carro com gás. Não vai comprar um carro aí com. Não recriminando quem tem seu carro aí com gás. Só estou falando que com gás dá mais problema, né? Então, se você puder comprar um carro de uma procedência particular, ver a quilometragem, ver se o cara faz a, as revisões direitinho, meu irmão. Porque Honda é manutenção. Periódica, se você fizer aquela manutenção preventiva, né? Manutenção preventiva, você não vai ter problema. Felizmente, a gente vive num país aqui que a galera ainda tem muito aquela cabeça que só vai parar o carro quando o carro engraçar só faz manutenção corretiva. E aí, quando chega na oficina mecânica, é aquela paulada, né? Por quê? Porque você não fez a sua manutenção corretiva. Tá bom, galera? Então, vamos ficar atento a isso. Manutenção preventiva e corretiva. Você escolhe, uma você gasta menos e a outra você gasta mais. Galera, o videozinho dessa de semana é esse aqui, tá? Não vou me estender muito, senão o vídeo fica chato e fica muito longo. Se no fim de semana chegar mais comentários aqui, eu vou fazer um videozinho direto da minha casa para vocês explicando. E é isso aí, galera. Viu que eu falei alguma coisinha? Pode ter passado despercebido? Vai lá. Felipe, ó, dá uma olhada nesse vídeo aí. Tu falou assim, assim, assado. É Se eu tiver falado mesmo, eu vim aqui e falo com vocês de boa, não tem problema algum. A gente está aqui para aprender um com o outro, tá bom? Forte abraço e até o próximo vídeo.